Criador abençoe você e sua casa. Aqui Rogério Canova. Um bate-papo rapidinho. Aproveitar o percurso. Esse vídeo vai para a parte espiritual do canal, não é para alunos. Alunos vão para a playlist de educação, sítio, tá certo? Só com a supervisão dos pais, viu? Mas enfim. Dia de purificação. O que fazer no dia de purificação? Afligireis as vossas almas, é o que o contexto da escritura diz. Buscar na mente minha, da minha família, ajudar, auxiliar, conforme eu posso, conforme a fé da minha família, conforme o andar da minha família na parte espiritual. Auxiliar na busca por defeitos, por erros, pedir auxílio do Criador para mudança, pedir sabedoria, né? Nós vamos rebuscar na nossa mente, melhorar. Jejum parcial, o dia todo, depende da sua saúde, depende da sua família, depende de como vai, né? Crianças não dá, né? Pessoas que estão passando por problemas de saúde física não dá, às vezes até saúde emocional. Então você tem que andar de acordo com a necessidade. Se puder, ótimo, fantástico, fica mais fácil, a cabeça fica mais limpa. O sangue na hora da digestão vai muito para o estômago, então fica mais difícil o raciocínio. Então é mais fácil com o estômago vazio, tá? Você vasculhar a consciência. Horário. A escritura diz claramente, Levíticos 23, por volta lá do 30, 27, por volta ali você vai encontrar. Ao anoitecer, que é a palavra certa, você vai encontrar entardecer em algumas traduções, mas já mostrei lá. Entre os dois, em anoitecer, como que a gente entende isso? Terminou o dia escurecendo. Começou o dia com a noite já bem adiantado, escuro, certo? Entre os dois anoitecer, tá? Então você tem uma observação que pode ser feita dessa forma. Você tem o período de transição entre um anoitecer e outro. Quando a escritura fala anoitecer completo, você vai encontrar o anoitecer completo de hoje, o anoitecer completo de amanhã. Então, de todas as formas, você tem um período de dia ciclo, tá? Então, hoje é o quinto dia da semana. Ao anoitecer, vamos nos despedir do quinto dia da semana e receber o sexto dia da semana. Está marcado aí em Levíticos, de acordo com a data que nós temos apresentado o calendário, fizemos o ajuste do calendário de Enoque. Então hoje, ao crepúsculo, você vai dar início a outro dia e vai ser o dia de purificação, tá certo? Qualquer dúvida, estaremos à disposição no PV. Estamos sempre orando pelo Grupo Sobrevivência, o canal, WhatsApp, Telegram. O Criador abençoe você e sua casa.